Olá, minha gente, tudo bem? Estamos aqui para gravar mais este vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos ter o teste de jogos com o Moto G60. Lembrando que já postamos o unboxing dele aqui no canal, que a Motorola mandou aqui para nós. Obrigado, Motorola, por ter mandado esse lindo aparelho para nós. E hoje nós vamos fazer os testes com os jogos nele. Lembrando que ele conta com o Snapdragon 732G, 6 GB de RAM e 128 GB de memória interna, beleza? Dito isso, vamos para o teste. Free Fire, Call of Duty, PUBG Mobile, Genshin Impact e Asphalt 9. Nós vamos testar do mais leve até o mais pesado, portanto, iremos começar com Free Fire. Então tá aqui, minha gente, ó. Ultra, com FPS alto, sombra ligada e o gráfico aqui, ó, no água. Ah, é, vamos ligar a sala da resolução aqui também, que eu tinha esquecido de ligar, né? Porque tem que testar com tudo no máximo. Então, vou começar aqui uma partidinha e vamos lá. Uma coisa, gente, uma coisa eu garanto pra vocês. Essa tela aqui, a Motorola mandou muito bem nessa tela aqui. É maravilhosa pra jogar. Opa. Deixa eu pegar aqui então. Vou me enquadrar certinho aqui, né? Acho que é melhor afastar assim um pouquinho, né? Por causa que eu vou ficar olhando mais pro celular mesmo. Aí. Opa. Beleza. Opa. Por enquanto está indo tudo bem. Tá rodando lisinho. Enfim, vamos continuar aqui. Ah, é, agora que eu lembrei ali, na hora que eu fui baixar o Free Fire, eu vi que tá pra lançar o Free Fire Max, né? Que é uma versão melhorada do Free Fire com os gráficos melhores, né? Na teoria. Só que, infelizmente, ainda não lançou. Futuramente vamos estar testando aí, né? Em algum outro celular, com algum outro teste de jogos. Lá embaixo. Eita, pega. Tá aqui na frente. Nossa. Matei o carinha aqui, peraí. Eita. Mas enfim, minha gente, acho que já deu aqui, né, no Free Fire. Já deu pra ver que roda legal. Vamos para o próximo jogo, então. Lembrando, ó, que eu vou deixar o jogo aberto em segundo plano ainda pra ficar mais pesado, né? Então agora nós vamos para o Asphalt 9. Vamos lá. Beleza, gente, estamos aqui no Asphalt 9. Vou mostrar aqui as configurações pra vocês, né, dos gráficos, como estão, som e imagem. Deixa eu deixar sem música aqui, né? Aqui, ó, alta qualidade. Então nós vamos já testar isso aqui numa partidinha de Asphalt 9. Começamos aqui já. Segure para derrapar. Aí, é isso aí mesmo. Oxe, batemos num carro aqui. Eita, minha gente, batemos num carro aqui. Vamos ativar o turbo. E estamos em segundo lugar. Já ultrapassamos o outro carinha ali. Vamos pegar a rampa. Opa.
Eita, mas nós vamos passando assim pelo prédio mesmo, gente? Que é isso? Vamos indo por aqui. Eita, já ganhamos a corrida? Acho que dá pra gente jogar mais uma corrida aqui no Asfalto 9, mas como podemos ver, nessa primeira corrida aqui, rodou muito tranquilo. Começando aqui, bora lá. Já gastei meu turbo ali, infelizmente. Tá, tocando as vezes aqui pra dar essa giradinha. Agora vamos aqui, destruímos um carro, ganhamos mais um turbo e vamos acelerar. Calma aí, né? Opa! Ó, o carro bateu ali na gente e foi destruído também. Eita, vamos pegar aqui a rampinha. Eu só pego essa rampinha quando tem ela, né? Eita, vamos vir aqui pra cá então. Eita! Vamos subindo e chegamos em primeiro de novo. Mas então tá, gente, como deu para ver, o Asphalt 9 roda tranquilamente. Deixando o Free Fire e o Asphalt 9 em segundo plano abertos, vamos para o PUBG Mobile. Muito bem, gente, estamos aqui no PUBG. Então vamos mostrar aqui as configurações para vocês. Taxa de molduras alta. O gráfico tá aqui no HD por causa que por algum motivo, ó, quando você tenta ir para HD para frente nos gráficos, só aparece isso aqui, ó. Esta opção estará disponível em seu dispositivo em breve. O que dá a entender para mim é que parece que por enquanto o Moto G60 não está otimizado para usar essas outras opções de gráfico aqui. Então vamos começar aqui uma partida rapidinha. Beleza, então minha gente, começando aqui o PUBG Mobile. Lembrando que desses jogos aqui, o PUBG, o COD, eu não tenho muita noção, né, de um lugar bom para cair essas coisas. Mas enfim, vamos ir jogando com os gráficos no realista, no HD. Gente, eu sei que eu já disse isso, mas essa tela, olha só, eu tô sendo sincero, de verdade, gente. Essa tela é muito bonita. Pessoal aí que gosta de jogar, enfim, ver vídeo no YouTube, é muito boa essa tela. Então vamos caindo aqui. Eita, vamos ter que cair aqui mesmo. Rapaz. Aí, estamos no chão, estamos jogando em primeira pessoa. Ó, os gráficos estão bem bonitos. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Opa. Aí, estamos aqui nesta vilazinha. Foca aí, câmera, por favor. Pegamos isso aqui. Uma arminha. Uma Vector. Então vamos ir andando pelo mapa. Olha só, gente. Os gráficos desse jogo é muito bonito, principalmente para um celular, né? Opa! Aí, ó, vamos andando por aqui então. Opa, entrei, eu apertei uma opçãozinha ali sem querer. Mas enfim, vamos andando por aí. Olha só que bonito, gente. As sombras, os detalhes assim dos gráficos. Vamos seguindo aqui com a nossa jogatina. Eita! O que que foi isso? Ah, tá ali, ó. Eita, o cara atirou em mim e saiu assim. Cadê? Oxi.
Aí, conseguimos eliminar ele. Vamos subindo aqui então. Eita! Que é isso, gente? Tem outro aqui já. Eita, apertei aqui de novo. Vamos vir aqui então. Cadê? Ó, aqui, ó. Aí. Então tá. O pub aqui tá rodando bem lisinho, com os gráficos bem bonitos. Enfim, vamos já pro próximo jogo, né? Deixando assim PUBG, Asphalt 9 e Free Fire abertos em segundo plano. Agora vamos pro COD. Iniciando aqui o COD Mobile. Vamos vir aqui em áudio e gráficos mostrar as configurações para vocês aqui, ó. Qualidade gráfica muito alta e taxa de quadros muito alta também. Então vamos testar aí uma partida para ver como se sai. Aqui o nomezinho, opa. EdTech, nomezinho que eu coloquei aqui no joguinho pra nós. Opa! Foca a câmera, por favor. Aí. Olha, eu senti que travou um pouquinho, mas nós temos que considerar que também tem outros jogos abertos em segundo plano, né, gente? Então vamos começar. Peraí. Já matamos um aqui. Continuando aqui, opa. É isso aí. Tá rodando lisinho por enquanto. E os gráficos também são muito bonitos aqui. Opa. Eita, cadê o cara? Morri aqui no meio deles, mas beleza. Vou tentar jogar essa granada aí. Errei a granada, boa. Olha eles aqui em cima. Pera aí, opa. Aí sim, conseguimos matar esses caras aqui. Opa. Desculpa, eu angulei um pouquinho, galera, por causa que é meio difícil manter centralizado o celular aqui enquanto joga, sabe? Mas enfim. Vamos ver aqui. Tá rodando muito liso. E outra coisa, vocês têm que contar, né, que estão os outros jogos abertos, né, em segundo plano. Com os gráficos tudo no máximo aqui e tá rodando lisinho mesmo assim. Realmente, esse celular aqui tá mostrando que tem potência. Vamos vir aqui, aí. É isso aí. Vem aqui. Eita, desculpa, gente. Nossa, que vergonha. Mas enfim, eu não jogo muito desses jogos aqui. Opa! Vamos jogando ali. Opa! Aqui. Oxi, ah é. Aqui eles estão na base. Eita!
Beleza, então finalizamos essa partida aqui. Mas rodou direitinho aqui o COD. Realmente, esse celular aqui, até o momento, não está decepcionando nem um pouco em jogos. Tem uma tela ótima, uma tela, uma qualidade incrível. Tá rodando bem lisinho os jogos, mesmo com todos esses outros aqui abertos em segundo plano. Mas agora, rapaz, agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Porque agora esse celular aqui vai passar aqui, vai tentar rodar Genshin Impact com todos esses outros jogos abertos em segundo plano. Então vamos lá, vamos ver se o celular vai dar conta. Então aqui, gente, nós estamos no Genshin Impact. Lembrando que nesse jogo aqui, gente, eu vou ter que deixar a qualidade dos gráficos no padrão. Por causa que olha só isso, gente. Opa! Os gráficos desse jogo aqui, eles, na minha opinião, esse aqui é o jogo com o gráfico mais bonito que tem para celular, pelo menos de todos os que eu conheço. Olha isso. Lembrando que esse jogo aqui também é muito pesado. Pesando aí mais de 10 gigabytes. Mas por enquanto até que tá rodando normal. Eita, gente, que é isso? Tem uns porquinhos me perseguindo aqui, olha. Eita. Então vamos lutar com eles. Beleza, conseguimos eliminar. Eita, não conseguimos eliminar. Então vamos usar esse poderzinho aqui. Aí. Tem outro porquinho aqui. Aliás, eu não sei se isso é um porquinho, tá? Mas. Não, isso aqui não é um porco, não. É um javali. Desculpa, gente. É um javali. Uns caras usando cabeça de javali. Tem esse outro aqui em cima. Então nós vamos pegar essa menininha aqui. Vamos vir aqui. Ah, é isso. Agora vamos vir aqui com ela aí. Gente, surpreendentemente, está rodando muito bem. Mas claro que a qualidade dos gráficos está no baixo, gente. Mas olha esses gráficos aqui também, né? Olha esses gráficos, gente. E também, né? Todos os outros jogos abertos em. Opa! Todos os outros jogos abertos em segundo plano. Na minha opinião, o Moto G60 realmente está com resultado muito satisfatório rodando esses jogos aqui. Como vocês podem ver aqui, ó. O jogo ainda está rodando tranquilamente, o Genshin Impact, que é um jogo pesadíssimo, como vocês sabem, né? E realmente o Moto G60 não deixou nada a desejar no quesito jogos, né? Pelo menos em minha opinião. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações de todos os vídeos. E nunca se esqueçam que se hoje não foi bom, amanhã vai ser muito melhor. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus.